E é desse modelo aí, tá bom, meu patrão? Já sorri, já chorei. Caminhoneiro eu me tornei, viu? Meu pai queria doutor, minha mãe queria engenheiro, mas a força da bomba injetora que batia no lugar do coração dizia que era pra ser caminhoneiro, que era pra correr sentado com o joelho dobrado. Caminhão afiado, vidro fechado, retrovisor regulado, e o couro ia comendo, o cargueiro correspondendo. Tá um par de bonita forma ali nas madrugadas, né, cara? Capa 10 ligando, o sonzinho, o caminhão ia tocando, bandeira do GP do lado representando. Aí a boca ficava boa de luxo. Eita! Era desse